certo ponto da vida, uma mulher encontra-se em um estado sem luz. A que recorre à internet 3G, aos jornais online, ouve podcasts até que se findem as baterias do celular, do tablet, da lâmpada de emergência. É obrigada a vasculhar sua própria alma na escuridão, rendendo-se à cegueira. De olhos bem fechados, é capaz de ouvir alguns suspiros e segue peregrinando na direção do sopro em busca da sua origem. Entre o sono, sonho e insônia, angustia-se em reminiscências teimosas, dessas escadas embrulhadas de lã da cabeça aos pés. O vento revoltoso assobia e entra pelas frestas, as paredes são rebatidas pelos ramos das árvores chacoalhantes. A casa é o vórtice, a mulher é o olho. Com o nariz colado ao vidro frio, observa a noite enluarada, desolada e uivante. Evoca então Selene, o satélite solitário que redunda, revolve, alternando-se entre fases. Aspira a loucura. A certo ponto da vida, uma mulher retorna à cidade natal, buscando os lugares da memória, como se a memória tivesse lugar. Encontra as portas fechadas e as camadas veladas. Perambula nômade como personagem transitória por cenários a que não pertence e não a reconhece. Essa cidade não gosta de ruínas, de sulcos na terra ou de velhas árvores descascando suas folhas sobre as calçadas, varridas diariamente, apagando a poeira, a sujeira e a presença. Estrangeira, aqui ou lá, não existe forma de ancorar neste mundo. A origem, o X no mapa, determina o lugar, mas não há determinação no passado. Os portais que nos trouxeram ao presente fecharam-se às nossas costas. Vagueia como sombra, espiando a sua história escondida pelos cantos. Rabisca seu nome 3 vezes na agenda aberta. Hoje, amanhã e depois de amanhã. A certo ponto de julho escreve à luz de velas. De hoje até a morte não serei eu a cada dia. A consciência seminal transmuta-se na deriva do universo errático, desintegrando-se em espirais do espaço-tempo. A certo ponto, antes que se extinga a débil chama em uma poça de parafina, resume profilática. Existi em um único lugar. Habitei a floresta, do anoitecer ao amanhecer. E é tudo. Supérfluo é o tempo consequente, preenchido de casualidades. Respiro as distâncias. Durmo sobre as folhas. Eu desmaio. Retraio. Descasco. Apago. Consumo.